funciona? A água entra. Não é um eletrolisador, né? Ah, ele não é para produzir o hidrogênio, aqui é o inverso. Ah. A gente pega o hidrogênio, aqui é para fomentar o uso do hidrogênio. Ah. Ele pega, entra hidrogênio, ou na parte de trás, na parte traseira tem alguma conexão para entrar o hidrogênio, tudo bom? O hidrogênio é sob pressão, que vai para a célula. Na célula combustível, uhum. que acontece um processo químico. Nesse processo químico. Ele há uma formação de água e liberação de energia. Né? Uhum. A energia é quem carrega as baterias, um banco de bateria que tem aqui. Ah, entendi. Que chega até 650 volts de tensão. As baterias, que, né? DC, né? Que joga para o inversor. O inversor faz a conversão DC a C. Passa por um filtro senoidal, um transformador de potência, de tensão, desculpa, e o transformador de tensão joga para a rede comercial. Então ele não é para gerar assim, energia elétrica, não? Sim, é para gerar energia elétrica. Ah. É que você perguntou onde é que entra água, na verdade sai água. Ah, né? É? A água mas é para que obter... a hidrogênio verde não é retirado da água? Então... Aqui não é para obter o oxigênio, o hidrogênio, é para usar o hidrogênio para gerar energia. Ah, tira. Ele é um gerador de energia. Entendi. Né? Mas ele não serve para iluminar assim em casa, não? Essa Sim, serve também? Serve. Ou é só para bateria, não? Hã? Não é só para bateria, não? Não, não. Serve para qualquer coisa que utilize energia, um motor. Tá. Um evento desse, um ar-condicionado, entendi. Sei lá o que for. Aí o Ceará vai, é um dos primeiros do Brasil a ter esse processo? Esse aqui, esse gerador de hidrogênio é o primeiro aqui no Brasil, né? Ah, o primeiro do Brasil. Agora existem outros aí, né? De pequeno porte, de médio porte. Tá bom, muito obrigado. Existe um de outro, não da Eldev, né?